Pois é, nós fomos surpreendidos, né, no dia 2, às sexta-feira, às 16h30, com esse laudo de interdição dos bombeiros. Na segunda-feira, nós durante o final de semana, a gente entrou em contato com a Secretaria de Obras do Estado, a Coordenadoria de Obras e a própria Secretaria de Educação. Na segunda-feira, foi um engenheiro lá fazer uma vistoria técnica e fez um parecer, um laudo. Pode ser não cristalino, mas ele é explícito, porque no laudo ele indica uma interdição parcial e na parte externa. E nos causou assim, estranheza, né, o fato disso não ter sido considerado em função. Mas ontem nós tivemos reunião na Secretaria Estadual de Educação com a equipe diretiva aí do CIEP. E nessa semana, agora, hoje ou amanhã, no segunda ou terça da semana que vem, está indo uma equipe técnica da Secretaria Estadual de Obras com engenheiros estruturais para fazer uma nova averiguação lá na estrutura, para ver se nós conseguimos a desinterdição lá dessa estrutura lá do CIEP. Nos causou estranheza também, porque a gente vem monitorando, é uma escola que ela necessita de reparos, como várias escolas. Vínhamos nós, a direção, quanto dentro da sua competência, vinha fazendo isso, essas coisas mais de manutenção da escola, e nós não tínhamos, por parte da coordenadoria de obras, os engenheiros que sempre nos acompanham nas escolas, uma iminência, né, que nos levasse para uma preocupação maior, assim como foi vista para os bombeiros. Evidentemente que a gente respeita e acolhe, porque essa é a função deles, né? Mas nós estamos assim, ontem nós conversamos com a Secretaria de Educação, então nós estamos antecipando as férias de julho para os alunos do CIEP agora, para que a gente tenha aí um espaço aí de 2 semanas para que a gente se reorganize ou realoque os alunos em outro espaço, né? Porque nós temos a responsabilidade da conclusão do ano letivo, ou conseguimos, né, junto aos bombeiros aí, as questões técnicas, a desinterdição do prédio. Evidentemente que para nós, e acredito que para todos, né, a integridade física e a vida dos alunos, isso está acima de todo e qualquer questionamento, entendimento ou percepção. Ah, com certeza. Bom, e os bombeiros alegam que são rachaduras, é alguma coisa, que tipo de problema a escola está enfrentando lá de infraestrutura? Nós temos assim, porque o que que acontece? O prédio do CIEPES, não é só o de Camaquã, ele é construído em blocos. Aqui em Guaíba também nós temos um afastamento de um bloco do outro, né? Aqui em Guaíba não tivemos problemas nenhum, não é na extensão desse do CIEP de Camaquã, mas essas rachaduras aí dentro dessa estrutura, ela vinha sendo monitorada pelos engenheiros aqui da Secretaria de Obras. Já eu estou na coordenadoria 1 ano e 6 meses. Durante esse ano e 6 meses, a gente fez várias visitas técnicas aí, então ele vinha sendo monitorado. É rachaduras do prédio, rachadura na mas assim, ó, quando tu tem eu não sou engenheira, sou professora, então assim, mas o que que me parece assim, que quando tu tem alguma situação assim meio em colapso, tu tem problema no encanamento, tu tem problema na água, na tubulação de água, tu tem problema na tubulação de esgoto devido à pressão, né, que ocorre. Não temos problema nenhum nesse aí no CIEP. Muito pelo contrário. Eu conheço o CIEP de visitar, quanto professora de outras situações. A gente nunca teve a estrutura do prédio tão bem feita a manutenção como está sendo agora, com essa preocupação, com esse olhar aí dessa equipe diretiva. O professor César, ele é incansável aí na busca de melhorias, tanto estruturais quanto pedagógica, de dar um protagonismo para a comunidade ali da Ouro Verde. Então, esse é o lado dos bombeiros, né?
Sim, E sim. nós estamos correndo atrás aí com a equipe técnica da Secretaria de Obras para ver se a gente consegue reverter esse quadro e que quem não possa ser prejudicado nessa situação não seja que os alunos, né? Não, com certeza, com certeza. Bom, assim, pelo que a gente percebe, né, do trabalho dos bombeiros, eles sempre precisam de alguém que assine algum documento para que saia essa responsabilidade, né, dos ombros dos bombeiros. Eu acredito que, de forma rápida, seria a assinatura de um engenheiro para liberar essa questão, né? Porque os bombeiros sempre trabalham dessa forma, no PPC é dessa forma, né? Se tem algum engenheiro que assina, tira, né, essa responsabilidade, digamos assim, dos bombeiros, devido a tantos episódios lamentáveis que a gente teve no passado, principalmente depois da Boate Kiss, né? A gente vê que se intensificou essas fiscalizações, né? Tem uma previsão para se resolver essa questão? Vai ter alguma obra que vai ser feita ou primeiramente vai ser trabalhado realocação desses alunos e para quais escolas esses alunos poderão ir, caso isso ocorra? Bom, primeiro assim, ó, nós temos um laudo do engenheiro assinado, com RT assinado, um engenheiro que é da Secretaria de Obras, indicando a interdição parcial. Então, isso é o que nos causa estranheza dentro da nossa ignorância técnica, porque, vou ressaltar, somos professores, Claro. né, que reconhece toda a questão da necessidade de uma atenção mais forte no sentido de obras dentro do CIEP. O laudo dele, ele traz essa questão, não contrariando os bombeiros nesse sentido, mas ele deixa explícito no laudo, ele recomenda a interdição parcial. Então, aí ele é colocando em relação a essa primeira sua colocação. Nesses 15 dias aí, a nossa tentativa, e estamos empenhados junto com a equipe diretiva, de reverter a interdição, porque o deslocamento da comunidade para outro espaço, ele seria complicado em termos de tu vai ter que contratar ônibus, deslocar a comunidade do seu local, porque ali não tem nenhum local que possa abrigar os 400 e poucos alunos que a escola Adão tem. Temos algumas possibilidades, assim, a gente está vendo alguma coisa no horizonte, alocar algumas turmas na Escola São Bernardino de Sena, alugar o prédio da Uneselv, alugar o prédio da, acho que é Fundasul. Então, a gente está nessa. Pegamos esses 30 dias aí de férias, de antecipação das férias escolares, para que a gente possa trabalhar nesse sentido. Mas sempre salientando assim para a comunidade, salientando para os pais, né, de uma maneira muito especial, a nossa preocupação com isso e a nossa obrigação quanto Coordenadoria Regional de Educação, no sentido do cumprimento da lei, que são os 200 dias e as 800 horas. E temos a percepção, a noção, a obrigação de não deixar ser prejudicado quem não deve ser, que são os alunos. Sim. Qualidade do ensino desses alunos não será prejudicado. Se depender da nossa atuação, não. Gostaríamos até de salientar também que nós temos dentro da 12ª Coordenadoria 46 escolas prioritárias, que estão com alguns problemas dos índices, e a escola, a CIEP, o vereador Adão, não é uma delas. Então, assim, o projeto que a equipe diretiva aí, com a equipe do CIEP, né, capitaneada aí pelo diretor César, vem fazendo, é referência na nossa coordenadoria. Perfeito. Chefe Claudete, que é coordenadora, na verdade, aí da região, aí da 12ª, Coordenadoria de Educação aqui em Guaíba, né? Com sede em Guaíba. Obrigado pela sua disponibilidade e nos mantém informado, né? Quando houver aí uma definição do que será feito aí da escola Com e também certeza. principalmente dos alunos, nos comunique aí para que a gente possa retornar esse nosso bate-papo e informar a comunidade. Perfeito. Nesse primeiro momento, então, a partir de segunda-feira, eles estão em férias escolares, que são aqueles 15 dias que a gente antecipa em julho, e a gente espera que nesses 15 dias aí, a gente está batalhando que eles retornem lá para o CIEP, claro, com segurança, claro, sem risco,
Caso contrário, a gente vai providenciar um realocamento deles até o final do ano para que isso se efetive, que consigam terminar o ano letivo dentro do que prevê a questão legal e primando sempre por essa questão da educação, da qualidade da educação. E estamos também junto com a Secretaria de Obras, Secretaria da Educação. Ontem tivemos uma reunião com a secretária Stephanie, a secretária adjunta da Secretaria da Educação, muito empenhada em fazer as obras necessárias aí para devolver o CIEP em condições para a comunidade. Muito obrigado, Claudete Eu Oliveira. que agradeço. Grande abraço, bom fim de semana e até a próxima Obrigada. oportunidade. Muito obrigada pela oportunidade.